save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell there's something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are. Oi, preciosas, lindas e maravilhosas, bem-vindas a mais um vídeo, gente! Iniciando aqui mais um vídeo com vocês, já mostrei aí o pé d'água que tá caindo aqui, gente. Chovendo muito forte, começou a escurecer tudo, tava até um solzinho, sabe, pela manhã, à tarde, mas aí do nada começou a escurecer e olha a chuva que tá caindo. Vou mostrar pra vocês aqui do quarto. Gente, olha essa chuva! Aqui o touro, né? Pra poder não molhar o corredor aqui, ó. A chuva tá bem forte. Vocês viram aí? Agora são... deixa eu ver aqui a hora. 4:13 da tarde. E parece que já é 6 horas, sabe? Tipo, tudo escuro por conta dessa chuva. E vou colocar vocês aqui pra falar com vocês rapidinho. Tem ali algumas coisinhas, ó, um pouquinho de louça pra lavar, tem um pouquinho de louça pra guardar também. No último vídeo eu comentei com vocês sobre o Dan, né, vocês viram que eu levei ele no médico. A avó dele, gente, disse que ele ainda tá sem querer comer, sabe? Ele ainda tá sem apetite. E aí, pra quem não sabe, o Daniel, ele tem gastrite, né, ele fez uma endoscopia o ano passado. Tem vídeo aqui no canal também. E aí, ele... tem a gastrite moderada, tá? E se continuar, né, esses sintomas nele, de não querer comer e tudo mais, a gente vai ter que levar ele na gastro pra ver se é a gastrite ou não. Mas parece que a dor dele passou, né? Ele não tá com dor, ele só tá enjoado mesmo, mal-estar, e não tá com apetite. E é isso, gente, aí tem que, né, agora ir acompanhando. Falei pra avó dele, se precisar eu levo ele lá na gastro pra gente dar uma olhadinha, mas vamos continuar observando o príncipe Daniel, tá bom? Como eu falei pra vocês, ó, tem uma loucinha ali, tem umas panelas também ali no fogão sujo que eu vou lavar já. Anderson tá aqui na sala tentando colocar uma lâmpada pra mim. Uma lâmpada mais forte, sabe? Porque aqui, ó, é bem claro. Lá na sala já fica escuro pra gravar. Vivo tropicando no meu chinelo, não. Ó, vou mostrar pra vocês. Meu chinelo é esse aqui, aquele que é nuvem, sabe? Ó, até peguei pra mostrar pra vocês. É aquele nuvem lá, que é bem levinho, bem gostoso de andar. Ele é tão leve, tão gostoso de andar, que às vezes eu esqueço que ele tem uma certa altura. E eu fico toda hora, tuf, pela casa. Pelo amor de Deus. É isso, gente. Aí, como agora eu vou gravar pra vocês aqui na sala, eu preciso que esteja iluminado, né? Pra não ficar escuro, senão o vídeo vai ficar horrível. Vocês não vão ver a gente direito. E é isso, tá? Vou levar vocês então comigo. Agora sim, olha lá, hein? Deixa muito seu like. Se inscreve no canal se você tá chegando agora. E vem com a gente, que hoje a gente vai dar uma organizada aqui na sala. Vocês vão ver aí como vai ficar, tá? Então, o vlog de hoje é dia aqui bem realzão, que tá acontecendo, eu vou mostrando pra vocês. Bora lá! Falei pra vocês que Anderson tava tentando colocar uma lâmpada aqui, e aí ele mexeu ali, ó, e conseguiu, gente. Porque o bocalzinho de colocar a lâmpada, ele era assim, ó, ele não era assim. Aí ele conseguiu deixar ele assim. E colocou essa grandona aqui pra poder iluminar. E aí estamos aqui revirando a sala. Dá um oi aqui pras preciosas. Oi, pessoal. E aí, o que, que a gente tá fazendo, gente? Inventando os lugares aqui pra ver o que, que vai dar, né? Como eu falei pra vocês, eu queria fazer diferente do que era da outra vez, né? Da outra vez eu já testei o sofá virado pra cá, virado pra cá. A TV e o painel aqui, a TV e o painel aqui, e faltou uma parede para não testar a TV e o painel, que a gente não testou, né? Que era essa da Ki.
De frente. Aí o Anderson acabou de colocar aqui o colchão, não, gente. O sofá aqui, ó. Virado pra lá, né? Que normalmente ou ele é aqui no meio virado pra cá ou virado pra cá. E a gente virou pra lá. E ali tem um colchão de casal, que eu não sei onde vou colocar aquele colchão, mas enfim. Aqui tem uma cama também de solteiro que tá sobrando. Também não sei o que eu vou fazer com ela, mas o enfim. Tá usando. É, uma tá com o Gabriel. Ai, acho que perguntaram dessas camas que eu comprei lá na outra casa, gente. Ó, uma tá aqui e a outra tá no quarto do Gabriel. E o quarto das minas tá com a beliche. Então essa daqui tá sobrando. Seria a do Daniel, mas eu não tenho onde colocar. No quarto do Gabriel não cabe. E aí, o que, que vai acontecer? Vai acontecer igual era a outra. A gente vai ter que colocar essa daqui em algum canto, guardar ela. Embaladinha. Embalada, igual estava a outra cama, porque não tem onde colocar, gente. Eu não vou vender, porque eu tenho 4 crianças grandes que usam cama. Então, tem 3 usando, uma hora vai precisar usar, né? E aí, eu não preciso comprar. Então, a gente vai guardar, tá? É, o colchão dela também tá com... O colchão dela tá com quem? Acho que o colchão dela foi jogado fora, né? A gente jogou fora um colchão. Porque molhou na outra casa, é isso mesmo. O outro colchão, a gente molhou o colchão dessa cama. Ele, a casa, ela tava com infiltração, molhou o colchão todinho, já tava bem velho. Aí eu já taquei no lixo. Enfim, voltando aqui pra sala. A gente vai tirar aquela mesa, né? Essa ideia aqui é do Anderson, tá, gente? Ó, o Anderson deu essa ideia. Se der legal, se der bom... Vai ficar. Anderson que deu a ideia. Então vamos lá, a televisão tá ali, a gente só vai passar essa mesa, ele quer colocar ali, né? A mesa assim. Ali atrás, ele falou pra fazer o cantinho do café, ali ó, naquela isso. Parede branca. Aqui, a mesa. Aqui no meio, o sofá dividindo e aqui o painel. Será que vai dar bom, amor? Eu acho que sim. Ele tem quase certeza, gente. Eu acho que só colocando ali pra saber, viu? Vamos ver. Vou colocar vocês no tripé pra vocês acompanharem aí no que vai dar. Bora lá. Fui buscar o tripé ali. Gente, o Anderson tomou uma surra desse negócio da luz. Eu mostrei pra vocês, era 4 e pouca a hora que ele tava mexendo. Já é o quê? 5 e pouca? Foi. Uma hora mexendo ali. Ele teve que desmontar tudo. Tudo, aí procurar um jeito de colocar a lâmpada assim. Mas deu certo, olha lá. Deu certo, teve que fazer gambiarra e gambiarra é com ele mesmo. O que, okay, menino? Ele falando quarta parte. Quarta parte do gambiarreiro aí. Quarta parte que você chamou de gambiarreiro. É. Não é não, gambiarreiro só não. Só adaptei. Ah, é, ele adapta as coisas. É. Boca, ela tava assim. Ah. Mas virou ele assim. É. Adaptação com um novo estilo de lâmpada. Foi uma surra do negócio em você. Foi. Pior que foi. Também tinha que ser um conjunto aquilo ali. Ah. Mas não, são várias partes diferentes. É, porque ele foi feito pra ser assim, não assim. É. E no gesso ainda. E aí? Até suou. Bora. Deixa eu pegar aqui a minha. Isso aqui leva tempo. Leva tempo. A parte de movimentar, escolher o lado certo. Gente, eu tô com cólica intestinal. Nossa, meu espelho tá todo sujo, ó. E eu tô com cólica intestinal hoje. Falei pra ele que eu não vou nem pegar muito peso. Vou só pegar a mesa ali com você. Se eu pudesse ficar ela sozinha. A coragem da querida Alina. Into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town, I've never seen a sky so blue. We don't ever play it and the night is young, it doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. E agora, ficou bom ou não? Só de olhar assim, não sei. Vai ficar bom, vou colocar as cadeiras aqui pra ficar bem bonitinho. Ele falou que tá torcendo pra ficar bom, pra não precisar mexer mais, gente. Vamos lá. Olhando assim, até que ficou legalzinho. Eu tô pensando só no painel, como é que vai ficar nessa parede aqui. Mas tá ficando diferente mesmo. Aí, ó, vou aumentar vocês. Pra cá. Ó, tá todo empolgado pra dar certo. Botar a florzinha. Botar a florzinha.
Minha seguidora que falou pra mim, na próxima casa, aproveita e tira essas flores de plástico. Gente, eu amo minhas florzinhas de plástico. Elas não morrem, gente. É. Cadê essa cadeira? A casa dele. Faltando uma cadeira ali, é essa daqui, ó. Que tá com um monte de roupa empilhada, gente. Vou pegar ela ali agora. Don't wanna run, staring into the wall, waiting for my world to fall, hoping that the phone will call. Not a sound, can leave the memories behind. Can't seem to get you off my mind. Together two souls entwined. Yeah. I would do whatever to get you back home. The pain of losing you hurts right through my bones. Everything is falling, I'm in a cyclone. Feels like it's forever that I've been alone. Falou que é meu painel ali, ó. Aí ficou assim, o sofá de frente, ali a porta da cozinha. E aqui a mesa. Colocou até o vasinho ali já, gente. Ué, eu ia ficar assim. Eu não aguento, não. E aí, gostamos ou não gostamos? Não sei, deixa eu mostrar aqui pra ele o vídeo, pra ele ver como ficou. Eu gostei. Você gostou? Pra não ter que mexer mais, coitado. Não, mas tá bonito, ó. Tá... É sério, você gostou mesmo? Eu achei bonito ali no cantinho ali. Já com a mesa de vidro já era bonito. Eu já achava bonito, mas agora ficou mais bonito ainda. Ai, gente. Não aqui sei. Coloca um quadro qualquer, pra ficar bonito, entendeu? E de frente já tem uma parede decorada, velho. Entendeu? Eu tô falando sério. Vai colocar o cantinho do café aqui, você não precisa mexer em nada. Só o cantinho do café aqui, ó, com as coisinhas aqui, ó. Tem que mandar higienizar o meu sofá, gente. Bojo. Deixa eu mostrar pra ele aqui. Gente do céu, aqui, ó. Porta da cozinha. Tá assim. Aí eu falei pra ele colocar o painel, né? Se for deixar assim, ó. Mas aí eu não sei, gente. Se o sofá aqui no meio, se ele tá bonito. Ai, eu tô na dúvida. Porque, ó, aqui ficou um corredor livre pra ir ali, né? Pra mesa, ó. Tá um corredor livre. Que é a porta da cozinha, ó. Só seguir em frente, a mesa tá lá. Antigamente ela era bem aqui, ó. Virou à esquerda aqui da cozinha, já era a mesa. E aí, aqui tá de frente. E agora? Aí ali, naquela parede ali, vai ficar o cantinho do café. Ai, que dúvida cruel, gente. Aí aqui ia ficar, ó, olhando daqui. Vou colocar vocês daqui. Nossa, que coisa aqui atrás. Aí olhando daqui, ó, ia ficar a porta, né, da sacada, a mesa... Aqui o sofá, o cantinho do café ia ficar aqui. De frente ali o painel com a televisão. E essa parede. Essa parede aqui é aquela que arrumou. Ai, ai, vamos ver se vai ficar bom. Vocês piscaram e a mesa já está pra cá. Gente, já trouxemos a mesa pra cá. Antes de furar qualquer coisa na parede, chumbar qualquer coisa, a gente vai tentar todos os lados, tá? Então, trouxemos a mesa pra cá. O lugar que ela já era antes, né? Quando a gente morava aqui. O sofá a gente vai levar dessa vez? Pra onde, amor? Pra cá. É tudo as ideias do Anderson, gente, que eu não tenho mais ideia, não. O sofá ficar de assim. Ah. E o painel naquela parede. E o painel aqui. Isso. É isso. E a mesa continua lá. E a mesa continua lá. Tá, vamos colocar pra ver. Fiquei preso. Quase. Quase que eu não posso. Ai, Deus. Oh, meu Deus. Vamos ver.
Vai ser rápido, amor. Não sei com nada disso aí, não. A gente já cancela esse jeito que ele queria colocar tudo pra cá, pro canto. Mas a porta ali, ó, não vai ficar legal, não. Vai pegar o canto da porta, ó, e ele abre mais ainda esse sofá. É. E aí já pegou a metade da porta, já não dá certo. Quarentésima tentativa, gente. Olha só, sofá pra cá, né? Lembrando que eu tô aqui na porta da cozinha, ó. Aí, saindo aqui, o sofá ficou de frente, a mesa ficou aqui, e ali iria ficar o painel, na parede branca. Ou com painel ou sem painel, a gente ainda não sabe também. E ali a porta, ó, da entrada. Aí na porta da entrada, vamos ver por esse ângulo aqui. Porta da entrada. Aí o sofá ali. TV aqui, mesa aqui. E agora? É, agora só com o cantinho do café e o painel da cobertura. Não tem como colocar um painel. Aí, no caso, não sei. E olhem só quem acordou, gente. Gente, ela dormiu muito bem. Dificilmente ela dorme assim. É mais uma sonequinha que ela tira. E ela dormiu umas 3 horas seguidas, né, amor? Foi isso mesmo. Umas 3 horas seguidas, gente. Olha lá. Agora também carregou a bateria. 100% carregada. É. Mamãe vai fazer um mamar bem gostoso agora, que já deu hora de mamar. E é isso. Ela acordou mesmo porque deu fome. Olha lá. Acho que é porque tá chovendo, gente. Ficou, né? Chuvinha. É tão gostoso pra dormir. Ai, eu capotei mesmo, mãe. É. E aí, gente, troquei a fraldinha dela. Agora fazer uma mamar. Eu vou mostrar pra vocês também como que a gente viu que vai ficar aqui na sala. O Anderson tá separando ali uns parafusos pra gente. E aí eu mostro pra vocês aqui. Eu acho que vai ficar assim, tá? Vamos vendo aí. Eu vou mostrar aqui. Vamos lá, meu amor? Você quer uma mamar, meu amor? Quer um mamazinho gostoso? Olha lá. Quer um mamar gostoso, princesa? Eu acho que assim a gente ganhou espaço. Tipo, a sala não ficou limitada. É, e também pra neném brincar. Logo, logo ela já tá brincando no chão. A gente pode fazer um cantinho aqui com tatame. É, aquele tatame infantil. A gente pode deixar tapete aqui no chão e ela em cima brincando. Sim. Eu acho que assim a gente ganhou mais espaço. Mas vamos vendo, né? E aí, ele tá separando ali um monte de parafuso. Esse painel é muito difícil de... Ele é trabalhoso, na verdade, pra poder montar, né, amor? Sempre foi trabalhoso. E, ó, anoiteceu lá fora. Agora é 6 e pouquinho. Acabou de dar 6 horas da tarde. E é isso. Vamos lá fazer o meu mamar, mamãe. Bora. É. Ó, mãe. Ó, mãe. Você quer? Você quer, mãe? E já segura uma. Olha lá. Deixa eu pegar o paninho. Aqui, ó. Olha lá. Quero mamar. E ela segura, gente, ó. Solta o pano. Segura, segura pra você mamar. Pega, pai. Que bonita que ela fica. Me dá logo, gente. Me dá logo. Vai segurar dessa vez? Segura, pai. Quando ela quer segurar, gente, ela mesma segura, viu? É. Olha lá. Olha lá. Que delícia de mamar, mamãe. É. A moça. E aí a Ju tá já chegando da escola. Eu tô vendo que a gente vai jantar. Eu acho que eu vou fazer um hot dog, sei lá. Pode ser. Porque até fazer arroz, feijão, mistura. A gente vai jantar tarde. E aí o mozão concordou ali de fazer o hot dog. É, porque é facinho, né? Pega um pão fresquinho. Hã? Gostoso, né? É. Acho que é isso, gente. Faz tempo também que eu não faço, né? Acho que eu fiz hot dog na outra casa. A gente morava na outra casa. Nem sei se ele vai colocar esse painel hoje, porque vai fazer muito barulho. E já anoiteceu, gente. Não gosto de incomodar, não. E aí eu acho que ali vai muito furo, né? Ter certeza que é aqui, ó. Né? É.
Aí dá mais dúvida ainda. Quando eu acho que eu resolvi, eu não resolvi mais. Aqui, ó, já tá no fogo aqui. Vou escaldar a primeira salsicha, né? Coloquei ela aqui na água. Ferver ela bem pra fazer o molho. Tirou a televisão, né? Pra eu continuar limpando. Gente, tá bem marcadinho de dedo, sabe? Papel de parede. Por isso que eu tô limpando. Aí só tô usando um pano molhado mesmo. Pano úmido, tá? Não vou usar produto porque pode ser que desbote. E aí não é legal. Continuar limpando. Pra ficar limpinho. Tá cheio de marquinha. Partes aqui que tá bem marcada, tá vendo? Aí eu peguei uma buchinha, vou passar esse lado amarelo pra ver se sai. Tem medo de passar algum produto, gente, e acabar tirando a cor do papel. Mas ó, só sai com a buchinha, tá vendo? Com o pano não tava saindo. Agora é só esperar secar. Mas tava bem sujinho, viu? Olhando de perto, ó. Tava bem amarelado. Tava com as marcas de dedo sujo mesmo, sabe? E ó, ficou limpinho. Aí tem umas, ó, uns risquinhos aqui de pertinho, ó. Com caneta, tá vendo? Não consegui tirar. Mas tem que olhar bem de pertinho pra ver. Aí esses dois furinhos aqui era da prateleira que a gente já tinha aqui da outra vez que a gente morou. E aí é só colocar de novo se a gente for deixar essa parede vaga, né? Não sei como que vai ser. O Anderson já montou ali, olha, o nosso painel, tá? Eles são três peças, né? Aí já colocou as três peças, né, amor? Isso. E agora ele vai pôr em pé pra eu ver se vai ficar naquela parede lá mesmo ou se a gente vai colocar pra cá. E o sofá tá aqui, ó. Eu acho que se colocar muito pra lá, o sofá vai ficar mais pra cá e eu gosto de centralizar o painel. Mas deixa ele colocar em pé pra gente ver como fica. Temos um espelho aqui do lado, mas faz parte. Pegando um pão aqui, gente. Não posso comer pão, né? Eu já falei pra vocês. E eu tô com cólica intestinal ainda. Mas vou comer a metade. Só a metadinha mesmo. Aí mais tarde, se me der fome, eu como uma tapioca. As crianças já comeram, a Júlia e a Clarinha. Já comeram. O Anderson vai comer também. O Gabriel mandou mensagem, gente, falando que tá no trânsito, tadinho. Pegou muito trânsito. Hã? Eu troquei assim que ela acordou. Acabamos de comer, gente. Eu tinha esquecido, né, de falar pra vocês que eu levei a neném no médico. E
E aí, a médica disse que ela estava mesmo com princípio de gripe, tá? Não é nada demais, gente. Graças a Deus. E aí, a gente vai entrar com a medicação que a médica... Vai entrar, não. Já entramos com a medicação que a médica passou. Dois remédios. Já tô dando tudo certinho. E ela ali reclamando. E é isso, tá? Ela disse... Eu tava com medo de ser bronquiolite ou alguma coisa. Deus me livre. Mas ela disse que não. Que o pulmão dela não tá cheio, sabe? Não é nada no pulmão. Mas que a febre, né, já é por conta da gripe mesmo. E aí ela falou pra gente continuar observando, dando remédio. E eu vou pegar ela ali agora, que ela tá agoniadinha. Calma, amor, eu tava comendo alguma coisa pra poder pegar você. Sua irmã te deixou aí, foi? Olha só, gente, Anderson colocou o painel aqui em cima desse puff pra gente ver como que ia ficar mais ou menos. Aí ele ia trazer só um pouco mais pra cá. Pra ficar rente aqui, ó, essa parte aqui da parede, tá vendo? Subir mais ele, né? E ele vai ficar mais ou menos assim, tá? Aí aqui o sofá, olha. De frente o sofá, né? Aí aqui nessa parede aqui, ó, vamos, a gente ia colocar o cantinho do café. Esse aqui é o segundo jeito. Assim. Agora o Anderson teve a ideia de fazer um outro jeito. E aí, vamos lá, vamos colocar pra gente ver, pra não ter dúvida, gente. Porque a sala é grande, os móveis são grandes. E aí, o tamanho desse sofá, 2,90 m. A mesa de 6 cadeiras, a TV 55 polegadas. Então, tem que distribuir direitinho, né? Gente, terceiro jeito. O Anderson já amou, tá ali falando que achou top. Olha só, painel mais pra cá, né? Sofá veio pra cá. Vou colocar mais pra cá. Só esse pouquinho, só tá bom. Tá bom, né? Centralizou ali no meio do painel o sofá. Aqui não tem mais mesa, porque ele passou pra cá a mesa. Ele gostou da mesa ali, gente. Ele quer porque quer essa mesa aqui. Ficou pra... muito melhor esse jeito. Ah, a Júlia também gostou. É porque assim, na minha cabeça, mesa tem que ser assim, né? Como é mesa de jantar, saiu da cozinha, já tá na mesa. Pensei assim, entendeu? Aí aqui ficou um pouquinho mais distante, ó. Mas ela fica bonitinha aqui, gente, nesse quadradinho, por causa da janelinha ali. Ela fica bonitinha aqui. Só que aí tá um pouquinho distante da cozinha. Cozinha, mas... Ele não vê problema. O cantinho do café. Aí, eu pensei o cantinho do café ali. Porque é isso aí que é bom. Pode ser também, uma planta bem bonita. É, aqui a gente põe uma planta. Aqui tem ali que a gente ganhou. É, que a sua mãe deu. A mãe dele deu uma planta bem alta, assim, pra gente. É bonito, bem bonita. Né? Depois eu mostro pra vocês, é que agora tá à noite. E aí, ali é, ou coloca o cantinho lá ou o cantinho aqui, a gente vê, eu, né? Eu acho que só os dois, as duas, como é que chama isso daqui? Os dois aqui, tá bom. É. Se o cantinho do café vai atrapalhar aqui, ó. Aí essa parede ficou bonita por conta do sofá. Isso. Vou espirrar, peraí, gente. Pronto. E aí, ó, vamos mostrar aqui da entrada. Vou espirrar de novo, peraí. Peraí que eu já volto, pessoal. O quê? Ai. Ele falou que faltou o toque final da mesa ali pra vocês verem melhor. O vasinho. Ó, entrou aqui. Sofá. Painel com a televisão. A mesa ali de frente, ó. A porta. Assim. O que vocês acharam? Filhona tá ali. Um, dois ou três? Se vocês ficaram na dúvida, volta aí, vê o primeiro, né, que a sala era aqui, vê o segundo, que a sala ficou espalhada, e vê o terceiro, que agora ficou assim. Eu gostei desse, e gostei daquele que você mostrou. Do primeiro. Que a televisão ficou na parede. É, o primeiro e esse a Júlia gostou. Ninguém gostou do segundo, eu fui aqui e gostei do segundo. E aí vamos fazer assim, gente, coloquem aqui pra mim. Eu vou ver até o tempo que der, assim, eu vou... liberar esse vídeo, vou ver o que vocês estão votando mais, até o horário em que a gente for mexer aqui, e aí eu coloco o que vocês mais votarem, tá bom? Então, quem votar mais no primeiro, no segundo ou no terceiro, então prestem bem atenção aí como que vai ficar, ó, pra vocês ajudar a gente, porque uma ajudinha de fora é bom, né, amor? É. Quando a gente já coloca e já gosta, beleza, vai ficar daquele jeito. Mas não podemos esquecer que minha mãe é Aline Rodrigues, ou seja, ela vai... Será que aí também fica legal? E ela fica em dúvida dos dois. Mas, como eu estou na dúvida, não sei.
onde colocar. Gostei também. Lembrando que a gente não quer mais colocar nessa parede aqui por conta da umidade. Da umidade. É, e já foi feito um belo trabalho aqui pra consertar. É. A gente não quer mexer mais nessa parede. Tá, gente, a gente não vai colocar o painel aqui porque são 9 furos o painel. E aí, essa parede, ela não está legal pra gente ficar furando, tá? Ela foi arrumada, ó, tá tudo bonito. Aqueles coisa feia que tava aqui no tour que eu mostrei pra vocês, não tem mais. Porém, ela ainda tá frágil, porque ainda tem que arrumar do outro lado, tá? Então, essa parede aqui esquece pra furar agora. Só depois que arrumar, talvez, né, amor? É. Quando ele permeabilizar ela do outro lado. Mas, por enquanto, é isso. Dá pra mexer nessa parede. Qualquer coisa, depois ficar furinho, o Anderson falou que dá pra tampar com gesso, isso, né, os furinhos. E essa parede aqui também tá disponível pra gente colocar, tá, o painel. Então, é ali, ali ou ali? É isso. 1, 2 ou 3. Votem aí. E aí, depois que liberar o vídeo, depois de um certo horário, a gente vai ver os comentários e vamos colocar. Vamos colocar. Certo? Certo. Então, é isso. Sabe o que eu vou fazer agora, gente? É o meu olho preto. Agora, eu vou dar um banho na minha baby. O Anderson vai tomar um banho também. Eu vou dar inalação na minha baby. Botar ela pra dormir. Porque ela tá morrendo de sono. Já tá ali, cochilando. Não era nem pra estar cochilando já. Mas... vou dar inalação nela, gente. Tá na hora, também já é o horário do remédio dela. E aí eu deixo ela descansando. Olha, olhando daqui como é que tá. Ai, mas a mesa tá longe, eu também acho, gente. Mas ali ficou lindo. Aquele quadradinho ali, ó, é muito charmosinho por conta da janelinha ali. Então fica bonitinho ali também a mesa, sabe? Ah, eu prefiro 100% que a mesa fica aqui. É capaz de vocês botarem ele e colocar a mesa lá. A cozinha ali, ó. Faz conta que a cozinha. Não, o problema não é nem nada, amor. A gente... é. Não tem problema, né? Passar por aqui, não, ó. E passar pela mesa, pela sala pra poder ir lá. Não tem problema mesmo. Mas, vamos ver. O que vocês acham? Olha aqui quem tomou banho, que tá toda celosa da mãe. É, eu vou trocar ela agora. E dá inalaçãozinha nela. É, amor. Gente, ela só dorme sem tomar banho. Ela não dorme sem tomar banho. É dela. Então, deixei tudo fechado. Banheiro bem quentinho, sabe? Pra dar um banho nela. Chorou que só pra trocar de roupa, porque tá toda sentida, olhando pro papai. Tá os dois cabelados, mãe. Acho que acabou de tomar banho. Tá os dois descabelados, realmente, ó. Gente, eu tô achando a coisa mais fofa esses cabelos da Pérola nascendo, ó. Que coisa mais linda do mundo, mãe. O papai também. Os cabelinhos dele, as luzes nascendo, ou crescendo também. Tá lindo. Em dezembro, velho, não sai nunca mais. É, mas seu cabelo... 3 meses já. Mas seu cabelo cresce bastante, já tá na ponta já, ó. De próximo corte já sai quase tudo. É. Né? E aí, gente, é isso. Na madeira, depois vamos dar o remédio. É, deixa eu mostrar pra vocês o inalador que eu comprei. Eu comprei, acho que tá atrás do Anderson. Eu comprei um inalador, tá atrás, mano? Aqui embaixo. Aqui, ó. Olha, gente, eu comprei esse inalador aqui usado. Esse inalador aqui, a pessoa que me vendeu, foi até uma seguidora que me vendeu. E, gente, ele tem 30 anos. Vocês acreditam que tem mais de 30 anos esse inalador? Muito tempo, né? E aí, gente, peguei, porque ele solta fumaça maravilhosamente bem, tá? Ele muito, muito, muito bom. Então, a minha seguidora vendeu isso daqui, um precinho muito bacana. E eu peguei. E a fumaça dele é muito boa. Ela mandou um vídeo, tá saindo fumaça. É. Porque até esses novos aí, a gente... É apreensivo, né? A Daisy mandou... É Daisy o nome dela. Ela mandou um vídeo. Aline, olha a fumaça dele. Aí eu vi... Falei, ai, Deise, eu vou ficar com ele, porque não dá pra ficar sem inalador em casa. É, e aí, ó, mamou. Daqui, mamou tudo? Mamou tudo. Agora vamos dar inalação nela, tá morrendo de sono, gente, ó. Dá inalação nela. Ó, já tá aqui.
E é só o sorinho que a médica passou, tá? Não tem remédio, não tem nada aí. Aí eu ligo aqui, ó. Ele sai barulhento. Getting late, got it all.